losses, won no contest. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 155 pounds. Fighting out of Tokyo, Japan, he is the worldwide lightweight champion, the 5-pound kid, Takanori Steve Percival, responsável pela condução da terceira luta do card principal UFC Macau ao vivo, na íntegra e com exclusividade na tela do combate. A emissora oficial do UFC no Brasil, luta prevista para 3 rounds de 5 minutos. Vai sair faísca agora do octógono do UFC. Takanori Gomi está aí com detalhes vermelhos nas luvas. É o russinho ali, né? É o japonês russinho.